Opa, voltamos. Voltamos. Aqui tá estável. Aqui. Sim, voltou também. Ok, aqui e aqui. Vamos ver. Também voltamos, ótimo. Beleza, beleza. Tava na melhor parte. Bora lá. Sai, piranha. Acerta. Acertei. Cansa não, desgrama. Ele é louco, é foda, né, velho? Desce a serra. Bora vazar aqui porque ela empacou o caminho. Ué, peraí. Welcome to the family, son. Deu, meu parceiro. Come on. Don't you die on us now. You have work to do. Agora lascou. Beleza, retornamos mesmo, né? Ótimo. What the hell? Rise and shine, sleepyhead. It's time for supper. Who are all you people? Where's Mia? Eat it. It's good. Dumb some bitch. Wasn't no good if it hit him. Yes. Oh, not again. Get out the way, Marguerite. Hit boy's got to eat. He got to have his supper. Come here, boy. Now. Now. Shit, he's not eating it, Jack! He's not eating it! Get the hell up, Marguerite! I made that for him! Get the hell out of here! You're a son of a bitch! Oh, I can't believe it! He's a son of a bitch! He's not eating it! Caraca, parece a minha família. This is supposed to be a very special feast. My boy. Necessário. God damn it! I'll bet it's that cop again. God damn pigs! I'm coming back for you. Caraca! Deixa eu ver se daqui. A veia tá morta.
caras aí. Isso mesmo, benção. Nem sei o que eu peguei. Acho que foi maconha. Sei lá, só acho. É, mais ou menos isso que eu peguei mesmo. Deus me faz ver uma bota. Nada aqui, beleza. Ó, oh, siga de frente. Nico ferramenta, serra. Blá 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 blá. Tá. Bagulho irrelevante. Três desaparecidos em exploração urbana. As autoridades estaduais estão pedindo ajuda para localizar três homens que desapareceram durante sua viagem ao distrito de Duvei, vindos de Nova Orleans, no dia 9 deste mês. Os homens desaparecidos foram identificados como Peter Walker, André Strickland e Clancy James. Os mesmos, aqueles três que estava gravando lá. Os três produziam vídeo para a internet e viajavam a Duvei para filmar sua mais recente produção. Os vídeos do grupo consistem principalmente em exploração de edifícios abandonados e casas mal assombradas. Opa, tem mais. Tem não? Não, beleza. Tá. Ok, aqui não tem. Livro Abismo Revelado. Tá, por aqui é só isso, então. Cada uma que o jogo mostra é foda, né? Beleza, tinha um mapa, não tinha? Isso mesmo. Casa principal. Beleza, bora. Fudeu. Fudeu pra caramba. E a véia sumiu. Ai, cacete. Filho da puta! Ai, meu Deus do céu! Sai, sai! Corre mais rápido, desgrama! Ele tá vindo! Ai, desgrama! Ai, sei lá, se foda! Pare! Tá bom! Ô, Chat, foi mal! Sai, sai, parceiro! Qual é, mano? Qual é, truta? Ah, cego, otário. Mano, meu personagem também, velho. Ah, nem fudendo. Ah, não, nem lascando, velho. Como é que eu ia saber que essa merda aqui tava trancada? Velho, como é que... Você não me pega, vacilão. Cara, como é que eu vou despistar esse babaca, velho?
Deus do céu. You're part of the family now. Não, tô suave. A minha já é maluca. Ah, velho, como assim, mano? Não tem lugar nenhum pra sair daqui. Boy, you are nothing. Just a man without a friend. Porra, velho, como assim? Ah, tá. E eu sei que se eu for pra lá, então... Toda porta, mas você vai abrir isso daí? É sério isso? Dá licença, moço. Obrigado. Merda. You're wasting your time. Caraca, o cara é um... Não, também não convenhamos, né? Foi bem estúpido onde eu escondi. Meu Deus do céu! Mãe, mano, achei que você tava lá, velho maldito. Where in the hell you think you're going to, son? Fine. Just do whatever you want. Chave do alçapão. Eu acho que eu li isso, né? Deu certo. Ah, mas esqueceu. Virou o que agora? Beleza. Caraca. Deu bom. Tem nada pra ver aqui não? Não tem não, beleza.
antiga. Salvar o mapa principal da casa. Aí sim, meu parceiro. Eu quero chegar aqui, porque eu tenho que ter a chave daqui. Tá. Tem a garagem e a sala principal. Porém. Eu tô com moeda antiga. Deixa eu só dar uma visualizada em tudo antes de salvar. Caraca, esse daqui é um. Acho que era TLC, sei lá que trem é esse. Dizem que esse mapa é feito pra você saber que eu carrego. Bora salvar. Tem que esperar tocar pra mim, né? Tocar o telefone. Não é isso, já é 1h26. Vou fechar a live agora. Ou mudar de game, né? Sei lá. Acho que mudar de game é melhor.